Na floresta, chamada Encantada, o rei decidiu realizar uma festa à fantasia, onde todos os animais deveriam comparecer fantasiados. Com a notícia se espalhando, os animais foram confeccionar suas fantasias. O bicho, preguiça, como era muito preguiçoso, não queria fazer sua fantasia. Girafa, por sua vez, não achava nada que servisse em seu enorme pescoço. No grande dia da festa estavam todos os animais muito felizes com as suas fantasias.